as canções só vão surgir quando você partir. Peço perdão, mas eu escrevi mais uma canção. Você pode escolher uma única mídia na vida inteira. Escreva poemas agrários, fazer da enxada a sua caneta. São tantas emoções, são várias tendências. Tecnobrega ou electro-rock, terra em transe ou Nosferatu. As criações humanas nós chamamos de cultura. Azulejo de banheiro também pode ser literatura. O sertanejo e o minueto universitário. A razão do problema é que o ponta-direita subiu o cenário. Trilhas sonoras, enciclopédias e anedotários. Trocaram-se os índices inflacionários. Você pode escolher uma única mídia, a vida inteira. Escreva poemas agrários, fazer da enxada a sua caneta. Fale-me agora qual é a mídia do seu coração. Jornal, eletrola, teatro, cinema ou televisão. Rádios comunitárias com moderados de comunicação. Ensino à distância, made in Japão. Certas canções vão germinar só por você me amar.